E tem um projeto de lei apresentado por um deputado federal aqui do nosso estado que quer enrijecer a punição para quem cometer algum tipo de crime de trânsito sob efeito de álcool. O Arles Amaro vai pintar por aqui e vai trazer mais detalhes. Como é que vai funcionar essa ideia, Arles? Bom, Polito, a ideia é justamente, né, tornar essas penas mais rígidas, principalmente para quem dirigir e causar um acidente com homicídio ou até mesmo lesão corporal no trânsito se tiver sob efeito de álcool ou outras drogas. O projeto foi apresentado na Câmara dos Deputados em Brasília, é de autoria do deputado federal Valdir Cobalchini, que é catarinense, e apresentou esse projeto de lei que vai ser agora apreciado pelos outros deputados. Para se ter uma ideia, olha só. Até então, a pena para quem cometeu homicídio durante o trânsito, se tiver sob efeito de entorpecentes, é de 5 a 8 anos de reclusão. E agora o projeto de lei pede que a pena seja de 5 até 18 anos de prisão, de reclusão, além da suspensão do direito de dirigir ou até mesmo a proibição desse motorista de dirigir. Ele vai ser suspenso permanentemente. Outro tema também abordado por esse projeto de lei é enrijecer a pena para quem cometer uma lesão corporal no trânsito, que hoje é de 6 meses a 2 anos de detenção, e esse projeto de lei propõe que seja de reclusão de 2 a 7 anos. Então o projeto está sendo apreciado lá, e é claro, esse tema é importante porque os números mostram que vários acidentes já foram causados nos últimos anos por motoristas embriagados. A gente tem dados para compartilhar com vocês que nós separamos para ver como é um tema bastante importante. Só nas rodovias federais aqui de Santa Catarina, em 2022, foram 704 acidentes com 11 mortes e 610 feridos. Já em 2023, o número de acidentes diminuiu, foi de 609, mas o número de mortes aumentou, foram 13 mortes e 476 feridos. Já em 2024, até a última segunda-feira, dia 19 de agosto, já foram 362 acidentes com 264 feridos e 9 mortos. Um outro dado importante compartilhado pelo Detran de Santa Catarina é que em 2022, mais de 25 mil pessoas se recusaram a fazer o teste do bafômetro e mais de 3 mil pessoas foram flagradas dirigindo sob efeito de álcool ou outro entorpecente. Em 2023, o número caiu para 23 mil, quem se recusou, e 2.400 para quem foi flagrado dirigindo sob efeito de álcool. Entre os 2 anos, teve queda nos números, 8% para quem se recusou a fazer o teste do bafômetro e 22% para quem dirigiu sob influência de álcool. Os números estão caindo, mas ainda é preciso avançar nesse tema, não só aqui em Santa Catarina, mas em todo o país. Por isso é a importância desse projeto apresentado na Câmara dos Deputados. Até porque a gente já noticiou aqui outras vezes que motoristas de outros estados vêm até Santa Catarina passar férias, por exemplo, cometem crimes, acidentes de trânsito e acabam saindo daqui muitas vezes com penas leves aí, né? Então agora esse projeto de lei quer enrijecer essas penas justamente para desestimular essa prática de dirigir sob efeito de algum entorpecente. A gente vai seguir acompanhando o que acontece lá em Brasília com esse projeto apresentado. Polito.